Salve, salve, rapaziada, aqui é o Super BOLA, tá vendo vocês no Citra, versão 1823, rodando Pokémon Darkmon, né, galera? Pra quem não sabe. Aquela resolução marota, muito top, gráficos excelentes. Vou ficar aqui, não sei o que. Vou pegar um maluco aqui. É esse maluco aqui, né? Nome? Beleza, gostei muito desse nome e esse cara mesmo é nóis. Até começar aí, nossa, mas... Ah, não sei que eu tô mais ali. Aí, somos nós já? O japonês, velho. Certo, onde? Tô dando um FPS bacana, muito massa, vou comprar lá de antes, vai ficar top. Com as texturas aqui, porreta de cor. Olha o bicho nervoso. É a polícia. Tá ferro. É, porque o mundo da lua é tremendo. Ultramon. Pokémon Ultramon. Falei pra vocês, esquece, né? Aqui, ó. 3 anos depois. Brincando. 3 meses. Estou na ilha do Lost. Né? Nem sei se foi certo. Mesmo. Eu acho ele errado o dia também. Aí, ó. Tá vendo? Eu tô na ilha do Lost, eu sou esse menino rápido e correndo, ó, o Flash. O gráfico é massa, velho, o gráficozinho desse jogo é massa mesmo. Cadê eu? Oh, olha esse aí, mano. Eu tô dando play aqui, ó. Gatinho aí tá enchendo o saco. Cadê? Oi, eu sou o Tino, nosso professor. Isso aqui é até chato. TVzinha. Game. Ah, eu ia. Cachorro ali, dormindo, acordado. Bato, mexendo o saco. Firmeza? Olha aí, eu tô andando, olha. Vixe, Maria, tô nesse gordão aqui, velho. Eu posso sair, galera. Boa, casinha arrumadinha, ó. Comida na mesa, TV 4K. Ai, a mãe. Mãe. Ô, mãe, tem comida aí. É, tem sim. É, então tá bom. Cara, tá vendo que a resolução tá muito doida, ó, muito boa, velho. Aqui pra nós. Arroz, feijão, batata. Tá, eu não quero comer nada não, hein? Quero ir embora. Ele é felizinho, velho. E o desk? O desk pequenininho. Entendi nada, pô. É que eu pego o meu. Ah, essa é doida. Eu tô lembrando aqui. Não vai ser pelado não, velho. Aí, ó. Pra pôr a mochila Pokémon e não sei o que mais. Olha o dedo, tá até quadrado. Olha os dedos estão tudo colados. Mas tá bom. É a vida, é a rima. O chapéu bonito, mamãe. Você gostou? Tanta cox na testa, hein? Olha o que eu tô usando. Tá bom, fico com Deus. Deixa eu ver isso também. Tô perto da rima.
É isso aí, galera. Tenta filé. Olha. Tô até rápido demais, parece. Ah, amanhã lá, deixa o saco lá. Fica lá em cima lá, cara. Fica enchendo o meu saco o dia inteiro. Vou dar uma olhada aqui pra ver o que tem aqui. Olha de cor, mano. O Pikachu aqui. Ah, não, velho. Eu vou brigar. É isso aí, galera. Quem gostou do vídeozão, galera, deixa aquele like maroto, ajuda a ficar bacana. Olha, tá aqui. Que palhaçada, ó, a prancha aqui, ó. Esse aqui, galera, então é o Citra 1823, galera. Alta definição. Muito obrigado, valeu, até a próxima. É nóis.